Vida Saudável, com o Dr. Renato Ascioli. Conselho primário da medicina é ter vida saudável, né? Mas muita gente encara ter hábito sadio como um sacrifício. Você mudar a sua dieta, mudar a rotina, mudar os hábitos. É realmente tanto esforço e é necessário ter esse esforço mesmo, doutor Renato? Pois é, Vilado, também não é tanto assim, sabe? Primeiro, é importante que as pessoas encarem e que saibam, né? Que assumam realmente que para ser saudável basta ter hábitos simples. Normalmente as pessoas querem comprar, entre aspas, as coisas mais complicadas. Então, normalmente escolhem, vamos dizer assim, o tipo de dieta que está na moda e que está muito caro e que faz um sacrifício muito grande. Por outro lado, também acham que tem que ir para uma academia e que lá tem que ficar uma hora e meia por dia e diz que não tem tempo. Muitas vezes também essa turma nova, né, que já está fazendo exercício, opta porque viu ou ouviu alguém falar e que tem que comprar um monte de vitamina e um monte de complementos proteicos, que isso está mais do que provado que não adianta nada. Então, sabe, as pessoas parece que buscam aquele efeito milagroso, aquele efeito mágico para ter saúde, quando não é preciso nada disso. Basta que se tenha hábito muito simples, eu já falei disso várias vezes, nós vamos repetir alguns. Primeira coisa é realmente ter uma atividade física sadia, sem grandes excessos, e que basta fazer isso meia hora, 40 minutos por dia. É muito importante aí sim que a pessoa se habitue a procurar dormir cedo, né? Ou então ter atividade física, se habituar a dormir cedo, porque quem dorme cedo tem várias vantagens, além de comer menos, gasta menos, acorda mais cedo, tem mais tempo durante o dia. Uma outra coisa também que é muito importante para o nosso músculo, nossas articulações, também já falei outras vezes, é ter o hábito de se alongar e de se espreguiçar, esse é o termo mesmo, Eduardo, de manhã cedo, antes de levantar da cama, como os animais domésticos fazem. Né? Então isso é um hábito também muito simples, dura 30, 40 segundos e se tem um ganho muito grande para o momento e para o futuro. E uma outra coisa que eu complementaria, assim, que faz muito bem à cabeça, é que se tenha algum tipo de atividade desestressante, vamos dizer, será que existe essa palavra, né? Mas alguma atividade relaxante e que nós chamamos normalmente de ter um hobby, né? Então, ter um hobby, gostar, né, de mecânica, gostar de fazer cerâmica, gostar de pintar um quadro, né, se dedicar a uma atividade, vamos dizer assim, social interessante, em que a pessoa relaxe realmente e que crie, e naquele momento se desliga completamente da vida profissional, dos problemas domésticos e vai relaxar. Então, quem adorme cedo, quem consegue se espreguiçar de manhã cedo lembra disso, quem tem um hobby para relaxar e tem uma atividade física adequada e não faz exageros de comida, tudo isso no dia a dia do cotidiano já faz com que a pessoa seja saudável, sem grandes gastos, sem grandes custos e praticamente sem nenhum sacrifício. Doutor Renato, tem dúvida chegando aqui pelo WhatsApp da Band News FM, Cristiele França. Pois é, o ouvinte final do telefone 4512, ele diz o seguinte: eu tenho 21 anos e ando 40 minutos por dia. Isso é suficiente para a minha idade? Claro que é suficiente. Está ótimo. Ele pode, com essa idade, 21 anos, se ele quiser, ele pode jogar nesses 40 minutos de caminhada, um ou dois minutos de corrida intercalado cada 10 minutos. Isso pode tranquilamente. E está muito bom para ele.